Como eu diria o ditado, quem compra terra não erra. Foi pensando nisso que o Rafael decidiu fechar negócio e comprar um terreno nesse loteamento em Trindade. Você pode, é um bem literalmente imobilizado que você pode daqui 50 anos chegar aqui e vai estar no mesmo lugar. E com diferença de em relação que você pagou, 3, 4, dependendo da localização como é aqui, eu espero que eu tenha retorno de investimento aí 3 vezes do que eu estou pagando. Herbert é diretor da imobiliária responsável pelo loteamento. Ele explica que 70% dos lotes já foram vendidos. Depois de 2 anos ruins, a economia tem dado sinais de recuperação. A partir agora de 2017, principalmente no segundo semestre, né, os indicadores nossos internos, né, das empresas de pesquisa sinalizam que está havendo sim uma retomada, a confiança no consumidor parece que está voltando. Então, estamos sim muito esperançosos que 2018 seja diferente. Uma pesquisa da Associação das Empresas do Mercado Imobiliário de Goiás mostrou que nos 4 primeiros meses do ano passado foram fechados quase 317 milhões de reais em negócios. Em 2017, no mesmo período, o número quase dobrou. O mercado imobiliário movimentou 620 milhões de reais. Para o presidente do Secovi, os números indicam uma retomada do setor depois da crise. Agora é o momento da virada. Então a gente já sente o movimento de compra, os preços dos imóveis. Quem comprar hoje vai estar fazendo um bom negócio, por quê? É muito difícil você ter imóvel antigo e imóvel de novo praticamente no mesmo preço. A diferença chegava a 100, 120%. Hoje está em menos de 20%. Ele lembra que as empresas estão querendo esvaziar o estoque. Por isso, o momento está excelente para quem quer comprar um imóvel. Mais do que investir, as pessoas precisam melhorar de vida. Um imóvel novo para a família é melhoria na qualidade de vida. O que a gente tem percebido é que hoje o mercado é da pessoa, da família que compra para morar. Quem está nessa situação não pode perder o Feirão do Imóvel do Secovi em parceria com a Record TV Goiás. O evento acontece do dia 1º ao dia 3 de dezembro, na Avenida Rio Verde, próximo ao Buriti Shopping. No local, vão estar disponíveis imóveis de todos os padrões, inclusive com possibilidade de consulta do melhor tipo de financiamento, sem falar nas condições, que vão ser especiais. A oportunidade é essa, se vocês desejam realmente realizar o sonho da casa própria, aproveitem, porque os preços dos imóveis realmente estão muito baixos e temos opções no mercado muito boas. Rafael já fez o investimento dele e acredita que fez a escolha certa. É a melhor opção do meu ponto de vista de investimento.